Olha só, gente, sexta-feira gostosa, noite de sexta-feira, e olha onde eu estou, no quinto Arraiá da Farol. Muita gente bonita, muita coisa gostosa, muita comida, porque eu vou falar pra você, viu? O Cleitão falou em comida, é com ele mesmo, viu? E eu vou mostrar pra você que não veio aqui no Arraiá da Farol, que perdeu, o que vai acontecer nessa noite gostosa. Vai ter quadrilha, tem bebida e tem muita gente bonita. Vamos comigo, porque a festa só está começando, pessoal. Siga-me! Vamos lá, meu capitão! Pode entrar! Temos aqui à disposição da população vários pratos típicos, né, que os nossos acadêmicos dos cursos da Farol organizaram e prepararam para oferecer para os nossos, para a nossa comunidade. E além disso, teremos a quadrilha, né, da Farol, a quadrilha da melhor idade e também um famoso rastapé com a animação do Márcio Santoro. Devemos isso aos nossos funcionários, à nossa equipe e também aos nossos acadêmicos, né, que organizaram com muito carinho todo esse espaço para oferecer para a nossa comunidade. Nós vamos passar ainda nas barracas mostrando tudo o que está acontecendo aqui no Arraiá da Farol. Mas estou agora com o professor Nelson, que vai trazer e falar um pouquinho desse arraiá, que, como eu disse, já virou tradição no nosso município. Mais professor, busca, é isso? Mais um arraiá, quinto arraiá. Coisa boa, hein, professor? Nosso acadêmico da Farol, que eles vêm arrebentando, muita animação. Temos ainda a grande apresentação do Márcio Santoro, que vai estar fazendo um show. Bastante comida, muita festa. Então nós preparamos, todos nós que fazemos a família Farol, para prestigiar e fazer essa grande festa. Estou feliz que até a equipe de mídia já vem caracterizada, né? Muito boa. Festa boa é assim, o pessoal vem feliz, vem animado, vem caracterizado. A gente dá vontade de sair comendo, porque os alunos foram bastante criativos aí. Vários pratos, de pratos diversificados, pratos novos, pratos interessantes, pratos afrodisíacos, bastante coisa muito gostosa. Então todo mundo, vamos aí participar do Arraiá da Farol. Os alunos numa interação total, então isso nos enche a alegria. A Farol contribuindo com a cultura, com a educação, que já é uma preeminência da faculdade. Isso nos deixa muito felizes, contribuindo com a cultura na cidade de Rolim de Moura e região. Nós estamos vendendo as famosas maçãs do amor, que estão uma delícia. Então tem essa que é a gourmet, que é mais bonitinha, enfeitada, e tem a tradicional que todo mundo conhece, né? E aí nós também temos o algodão doce. Olha aí, Gislaine, maçã do amor, né? Nós estamos na semana do dia, semana dos namorados, né, Vivi? Sim. Posso chamar a Vivi? Pode chamar a Vivi. Se achando, né? Então, nós temos a maçã do amor, viu? Você que está andando aí, para de ser mão de vaca, passa aqui na barraca da Viviane, do terceiro período de psicologia, viu? Além de você aproveitar e conversar com as meninas, que entendem muito da nossa mente, viu? Elas também entendem, fazendo aqui as maçãzinhas do amor. E aí, quem comprar vai levar um cupomzinho para um sorteio que vai ter no final, que é mais maçã do amor. Estamos agora na barraca do Quentão, porque ó, arraiá que se preze, não pode faltar Quentão. Eu estou aqui com Eduardo. Eduardo, que a população rolimorense que está aqui no quinto arraiá vai encontrar? Que tipo de Quentão? Rapaz, a gente vai ter três tipos de Quentão aqui. Vai ter o Quentão tradicional, que é feito com o velho barreiro. Para quem já sabe a receita, sabe o que que seria. Tem o que a gente vai fazer com a cachaça dos mineiros, que ele vai ser o quentão mais forte. E vai ter um mais leve também, que é feito com o velho barreiro, porém com abacaxi também. Ele vai ferver junto com o abacaxi, vamos coar, vamos tirar o abacaxi, vamos colocar abacaxi fresco na bebida para a pessoa já beber. Quem vai falar pela barraca? Tem alguém? Chega aqui, vão falar comigo. Tudo bem? Tudo bem. Qual é o vosso nome? É Marcos. Marcos, Marcos, fala pra mim, o que que eu encontro hoje aqui nessa barraca? Olha, vamos tampar a frente. Tá tampando minha cara. Tá tampando, o cara não quer que o você apareça. O Aisso. Marcos, o que que eu encontro aqui hoje? Nessa barraca hoje vocês vão encontrar todo tipo de lanche. Tem x tudo, tem x bacon, tem x calabresa, tem x filé. Como que é o nome certo? Aí, ó, ali. Tem uns lanches aí com os nomes aí, ó. Tudo importado. Olha aqui. Medida cautelar, esse aqui. É bom, hein? Esse é o cara. Olha esse outro aqui, júri popular. Meu Deus, esse é pior ainda. Esse é a barraca do direito. Olha lá. E tem o habeas corpus e tem o furto. A pessoa que comprou o furto
Tá lascado, né? Vai... Nós estamos na barraca do Cachorro Quente. Isso, barraca do Cachorro Quente, somente R$5. Lotada, né? Lotada, graças a Deus, vamos vender tudo. Delicioso, estrogonofe de frango, acompanhado com arroz branco e batata palha. Um espetáculo, saboroso, gostoso e apenas R$8. É a turma do terceiro de direito, turma A. A marmitinha de frango, olha o tamanho, R$7, viu? Muito bom. E tem que ser escondidinho, porque escondidinho é melhor, né? Então, deixa eu te falar um negócio pra você, Kess. Esse escondidinho, foi você que fez ou foi outra equipe que fez? Foi outra equipe, que a gente dividiu em três. Foi o pessoal que montou a barraca, o outro pessoal foi caçar bambu no meio do mato e a outra equipe foi da cozinha. E hoje vocês têm a obrigação de vender. Aí agora a obrigação é vender, né? Alex, a Zon Moto presente também no quinto arraial aí da Farol. É isso aí, estamos aí no arraial da Farol, marcando presença, mostrando um pouquinho do nosso trabalho, falando um pouquinho das novidades da Azon Motos, e o pessoal tá curtindo, cara, legal. Não sei se você viu, nós estamos com as motinhas menores ali, que é um projeto da Azon Motos, é tirar as crianças do celular. E de que forma? Tentando colocar eles na área de motociclista, se divertir, né? Eu acho que é um entretenimento diferente tirar a criançada do WhatsApp, Facebook. E hoje nós estamos presenteando as pessoas que estão visitando o nosso stander. Ele preenche, ele não precisa comprar nada. É só visitar o nosso stander e ele vai concorrer à bicicleta. É só buscar a bicicleta semana que vem. Olha a camiseta, é só fazer uma revisão na Azon Moto. Não vai mais queimar os braços quando for pescar ou for passear. Parabéns. Eita, vou mandar fazer uma pra você, que faltou tecido. Faltou tecido, porque aqui tem que ser GG, tá? Esse menino é graúdo, hein? Mas olha aqui, é brincadeira, tem camiseta todo tamanho lá. A sua vou te entregar lá na segunda-feira. Beleza, fechou. Manga curta, outro modelo, olha aqui, camiseta da Azon Motos. É só na Azon Motos. Pastel de queijo, carne, pizza, frango com palmito e queijo. Queijo? É bem calculado pra sua fome. É! Ah, saiu bem, vamos. Ei! E aí é o seguinte, o valor do pastel que eu quero saber. Apenas R$4. R$4? Compensa? Compensa, tá bom. Passa aqui, pessoal, o pessoal da engenharia civil, viu? Com o pastel bem calculado pra matar a nossa fome. Quer comprar pastel, moça? Não? Achei que você ia comprar. Tá gostando da festa? Sim. Como é que é seu nome? Isadora. Como? Isadora. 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 Você vai vir aqui depois comprar um pastelzinho? Vai? Sim. Tá com quem aqui hoje? Minha mãe e meu pai. Sua mãe e seu pai? Tá gostando da festa? Sim. Ei, cheguei aqui na barraca da galinhada, viu? Você, ô meu amigo, o que você tá querendo aí? Uma galinhada, desembolsa o dinheiro aí e já compra, tá? A gente usou arroz, pimenta de cheiro, milho verde, cheiro verde, tudo muito orgânico, muito caseiro, pra trazer, na verdade, o gosto da tradição, né? Trazer o gosto da comida caipira mesmo.